No coração de uma floresta antiga, onde o tempo caminhava devagar e o vento carregava a memória dos que já passaram, vivia um leão. Seu rugido atravessava o vale como um trovão que lembrava aos outros que ele era o rei. As árvores se curvavam em silêncio, os pássaros cessavam o canto, e até o rio parecia mudar seu curso por respeito. Ele acreditava que a força era o idioma da existência, que o mundo se inclinava diante de quem sabia rugir mais alto. O leão não nascera mau. Era apenas prisioneiro de um papel que herdara da própria natureza. Desde cedo, ouvira que precisava dominar, caçar, vencer, que ser rei era ser temido e não amado. Ele cresceu confundindo respeito com medo e confundindo solidão com soberania. Em seus olhos, o poder tinha a cor do isolamento. Certa tarde, o sol descia lento entre os galhos altos, espalhando faixas de ouro sobre a relva. O leão, saciado após a caçada, deitou-se sob uma grande árvore. A sombra era fresca, o vento suave e o silêncio doce. O rei fechou os olhos e adormeceu. Seu corpo descansava, mas sua alma ainda rugia por dentro, um eco constante de controle, como se até o sono devesse obedecer. Foi então que o destino escolheu brincar de ironia. Um pequeno rato, curioso e leve como um pensamento, atravessava aquele mesmo campo. Viu o leão dormindo e, sem saber que pisava sobre um mito, sentiu vontade de brincar. Correu sobre a pata do rei, escalou seu dorso e desceu por sua cauda como quem escorrega num sonho. Por um instante, a floresta sorriu, mas o riso da vida é sempre breve. O leão despertou com o toque leve em sua pele e, num só movimento, prendeu o pequeno ser entre as garras. Seus olhos brilhavam de ira e incredulidade. Como ousava um ser tão pequeno tocá-lo sem permissão? O rato, trêmulo, sentiu o peso do destino em suas costas frágeis. A voz do rei soou grave como um trovão contido. Por que eu não deveria te devorar agora? O rato, com o coração acelerado, respondeu com a voz trêmula, mas firme. Majestade, poupe-me a vida. Talvez um dia eu possa retribuir sua bondade. O leão riu, um riso pesado, cheio de desdém e poder. Você? Me ajudar? Um grão de areia ajudando uma montanha? E ainda assim, algo em seu peito hesitou. Talvez fosse cansaço. Talvez fosse o pressentimento de que a força sem compaixão torna-se fraqueza. Ele abriu as garras. Vai, pequeno, e agradeça a sorte. O rei está de bom humor hoje. O rato correu, mas antes de desaparecer, olhou para trás e disse: Eu não esquecerei. O leão virou o rosto, mas dentro de si algo havia mudado. Uma pequena fenda se abrira no muro do orgulho. Os dias passaram. O leão voltou à sua rotina de caçadas e patrulhas, e o episódio com o rato se tornou apenas um fragmento distante de lembrança. No entanto, o destino tem paciência com os que precisam aprender. E quando chega o momento certo, ele repete a lição, só que com outra face. Numa manhã, o leão caminhava entre as árvores úmidas de orvalho, seguindo o perfume de uma presa. O chão parecia seguro, mas sob as folhas escondia-se uma armadilha tecida por caçadores humanos. Quando ele deu o próximo passo, o chão cedeu, e uma rede grossa o envolveu com violência. Rugiu alto, furioso, tentando romper as cordas, mas quanto mais lutava, mais preso ficava. A floresta ouviu seu rugido. Era diferente daquela vez. Havia medo. A força que antes fazia tremer o vale, agora implorava por ajuda. As aves silenciaram, os ventos pararam. Só o som de uma alma rendida enchia o espaço. E foi esse som que o pequeno rato reconheceu. De seu esconderijo, o rato ergueu as orelhas. O rei está em perigo, pensou. E sem hesitar, correu. Subiu em troncos, desviou de raízes, atravessou sombras. Quando chegou, viu o grande leão preso, exausto, de olhos cheios de dor e vergonha. O rato não falou muito.
Apenas subiu sobre a rede e começou a roer as cordas, uma a uma, com paciência e coragem. O leão o observava em silêncio. Dentro dele, um turbilhão de pensamentos se misturava. A lembrança do riso, o orgulho ferido, a admiração que nascia devagar. Como podia algo tão pequeno libertar o que era tão grande? Mas o rato não parava. Sua força não estava no tamanho, mas na intenção. Depois de um longo tempo, as cordas começaram a ceder. E quando a última se rompeu, o leão caiu sobre a terra, livre novamente. Por um instante, não soube o que fazer. Ficou em silêncio, olhando para o pequeno ser diante dele. Nenhum rugido saiu de sua boca, nenhum gesto de poder, apenas um olhar cheio de reconhecimento. Eu ri de você, disse o leão, e você me salvou. Majestade, respondeu o rato, a vida é assim. Um dia somos o rugido, no outro, o sussurro que o acalma. O leão baixou a cabeça. Aquele gesto, simples e silencioso, foi mais grandioso do que qualquer rugido. Não havia mais rei e súdito, forte e fraco. Havia apenas dois seres que haviam se visto de verdade. Desde esse dia, o leão caminhava diferente. O orgulho que o tornava pesado se dissolveu. Ele continuou sendo forte, mas agora a força tinha outra natureza. Não nascia da dominação, mas do respeito. A floresta também o percebia diferente. As aves voltaram a cantar quando ele passava. Os cervos não fugiam de imediato. Até o vento parecia mais leve. De tempos em tempos, o rato subia em sua juba e juntos observavam o pôr do sol. Falavam pouco. Não havia necessidade de palavras quando a alma compreende. O rato entendia que a humildade não é se diminuir, mas reconhecer o tamanho do outro. O leão aprendeu que a grandeza não está em ser temido, mas em inspirar confiança. A floresta inteira parecia respirar em harmonia. O ciclo da vida se mostrava em equilíbrio. O grande protegendo o pequeno lembrando o grande de que ninguém é autossuficiente. E assim, a fábula se torna símbolo. Porque dentro de cada um de nós existe um leão que acredita precisar controlar tudo, e um rato que só quer ajudar, mas teme ser esmagado. Quando esses dois aspectos se encontram, a alma amadurece. O orgulho cede lugar à sabedoria, e o medo se transforma em coragem silenciosa. O leão representa nossa força, nossa vontade de afirmar presença no mundo. O rato simboliza nossa sensibilidade, nossa capacidade de perceber o invisível. A vida nos chama, vez ou outra, a reconciliar os dois, para lembrar que o poder sem ternura é vazio, e a ternura sem coragem é impotente. Há momentos em que somos o leão, presos na rede do destino que nós mesmos armamos com nossas certezas. Rugimos, exigimos, tentamos quebrar as amarras à força, mas tudo o que conseguimos é nos ferir mais. E há momentos em que somos o rato, duvidando do próprio valor, achando que somos pequenos demais para fazer diferença. Mas é quando agimos, mesmo com medo, que libertamos o mundo e a nós mesmos. Essa é a verdadeira alquimia da alma. Transformar força em compaixão e fragilidade em poder. A vida sempre colocará diante de nós aqueles que refletem o que ainda não aprendemos. O outro não é obstáculo, é espelho. O leão só compreendeu sua humanidade quando olhou nos olhos do rato e viu o reflexo da própria vulnerabilidade. Com o tempo, o rei passou a contar sua história aos mais jovens. Dizia: nunca subestime o pequeno, nem despreze o simples. Às vezes, o que te salva vem na forma do que você julgou insignificante. Os filhotes ouviam, atentos, e o vento espalhava suas palavras por toda a floresta. Assim, o mito se tornou ensinamento. E quando o sol se punha, o leão sentava-se sobre a pedra mais alta, olhando o horizonte. Não rugia mais, apenas respirava. O rato, sempre por perto, observava em silêncio.
Ambos sabiam que não havia mais rei nem servo, apenas companheiros de jornada. Se esse tema já vibra em você, aproveita para se inscrever no Expande Mundos. Aqui, cada fábula é um espelho da alma. Percebe como a vida fala em símbolos? Como até o menor gesto pode libertar o que parecia impossível. Comenta aqui se já viveu algo assim, um momento em que a ajuda veio de onde você menos esperava, ou quando a vida te mostrou que a verdadeira força é a capacidade de confiar. Porque no fim, toda a alma é feita de opostos que precisam se abraçar. A coragem e o medo, o poder e a entrega, o leão e o rato. Quando esses polos deixam de lutar e começam a dançar juntos, nasce o equilíbrio. E nele, a paz. A história termina, mas o aprendizado continua. O leão e o rato vivem dentro de nós, lembrando que o mundo não se sustenta na força de um, mas na união de todos. A floresta é sábia. Cada ser, por menor que pareça, sustenta o todo. E quando o todo desperta, o rugido e o silêncio se tornam a mesma canção.